Olá, amigos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos iniciando agora o nosso encontro com Jesus. Que bom que estamos nos encontrando nesse espaço interdimensional de amor. No Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 28, há uma coletânea de preces espíritas que são inspirações nos oferecidas por Kardec para as diversas situações da vida. Há, neste capítulo, uma oração muito interessante por aqueles que estejam em aflição. Inspirados nesta oração, eu convido você agora, minha amiga, meu amigo, a inspirar fundo e ao exalar, relaxar o seu corpo. E assim, vamos orar por aquela pessoa que você conhece, que pode estar passando por momentos aflitivos, desafiadores. Vamos agora pedir a Jesus e aos anjos que realizam as vontades do Pai, que possam vir até esse irmão ou irmã, aliviar os sofrimentos, sejam eles físicos, morais, sejam eles espirituais, sejam dificuldades de trabalho, dificuldades financeiras, dificuldades de relacionamento, sejam quais forem os obstáculos, que esta pessoa que você sabe em aflição receba a luz de Jesus. Visualize agora, nimbada pela luz do Cristo, totalmente envolvida por uma energia que vai fazer com que ela tenha lucidez para realizar as melhores opções. Veja-a saudável, sorrindo, confiante, totalmente iluminada. Que a paz do Senhor esteja com ela e que a paz de Jesus seja com você agora e sempre. Graças a Deus.